Exists when Satoshi's coins move. <laughs> thank you. Concordo, that's né? one of the reasons they'll move. eventually they will move, and they'll move because someone will be able to break the keys. Cadê o fake -toshi um, mover as wallets, but né? for the rest of the ecosystem, we can migrate <laughs> quite awesome. easily to another algorithm. it's not really as big a threat as people think it is. the next question comes from jj about satoshi's one million coins and quantum computing. if the protocol has to be upgraded to resist quantum computers, will such an upgrade likely require <laughs> manually moving funds to a new type of address? Would this mean that everyone, including Satoshi with 1 million coins, be forced to move their funds? And if they can't move them, then the funds might be claimed by a quantum computer, along with all of the funds from lost Talvez keys. Talvez não. Feiketoshi right, não precisa se preocupar, o Bitcoin it. não tem uh, criptografia. Esse, é, para o Feiketoshi o Bitcoin não tem criptografia, então ele não esquenta a cabeça. Mas esse ponto aqui que ele está falando é importante. As moedas que foram mineradas pelo, por Satoshi Nakamoto, ditas, né? minerados por Satoshi Nakamoto aqueles ditos lá um milhão de bitcoins e tal eles nunca foram movidos eles não têm a chave pública exposta para que possa ser feita a computação reversa e descobrir aí a chave privada só se existe o hash e com o hash da chave pública você não consegue fazer muita coisa você precisa de muito mais computação para conseguir reverter esse hash muito mais para fazer brute force muito mais então assim difícil porque olha só olha só a partir do endereço você precisaria de uma Computação muito superior à computação para reverter a chave pública em chave privada, você vai precisar de uma computação para chegar na chave pública a partir do hash, fazendo brute force. Tipo, é, é, não é só o dobro da computação, é muito mais computação, é muito mais difícil. É muito mais difícil do tipo praticamente inviável, sei lá, né? Então, as wallets do Satoshi Nakamoto, que nunca teve um Bitcoin movido e não, por isso, não tiveram a chave pública exposta, praticamente se trocarem os algoritmos e não resgatarem, mover esses é, esses bitcoins para novos endereços, eles vão ficar lá para sempre, cara. Eles vão ficar lá para sempre, né? Eu vi ali uma mensagem do Rodrigo falando: ah, se eu mover o meu bitcoin da exchange para minha wallet, o governo não fica sabendo?". O governo fica, ô, Rodrigo, porque a, a exchange vai contar para o governo qual que é a wallet, qual que é a sua wallet, para onde tá mandando. Então, toda vez que você pede um saque, você faz um trade e você pede um saque, o, o governo vai ficar sabendo qual trade que você fez e para qual wallet foi sacada porque a Exchange fala para o governo qual que é o... Não é que é, teve computação, computação quântica, não tem nada disso. É só pelo simples fato de que a Exchange já está conectada com as APIs do governo e mandando toda essa informação de maneira automatizada. O governo já tem. Pediu para sacar, o governo sabe qual que é a sua wallet. É tão simples quanto isso. Ele sabe quanto você fez trade e para onde você sacou essas criptomoedas. Porque a Exchange já falou lá, né? Pois é, pois é né? Feia coisa. Does quantum computing... That at some point all lost coins could be reclaimed because they can't be moved to an upgraded address. Um, JJ, yes, that is the case. First of all, we don't know that Satoshi has one million coins. It's difficult to attribute exactly how many were mined um, directly by Satoshi. Um, that's an estimate, but let's call it one million. Um, and there's a lot I'm more Bitcoin when that's imagine been lost over the years. Uh, I've lost uh, keys and lost small amounts of Bitcoin. Um, and and i'm sure many others have too. so what happens with those? quantum computing would basically mean lista, that né? the elliptic curve digital signature algorithm would be vulnerable. now, there are two different categories of algorithms that are used within bitcoin. one is a hashing algorithm, and the sobre... other one is a digital signature algorithm, ecdsa elliptic curve. quantum computing will MD, uh, most likely affect the elliptic curve digital you signature basically algorithm basically, first basically, whether you can use a quantum algorithm to shortcut SHA-256 I'm not sure about that I don't know if there is a quantum algorithm for that or how easy it is <clears throat> so that's a different class of algorithm and it might require a different, uh, a different approach to cracking but let's say that ECDSA is affected ironically what that means is that if you lost your keys but you had previously used that address then uh, a signature together uh, with a Public key will be visible and will be available on the uh, blockchain um, because when you spend from an address, you leave behind a public key and a digital signature. Whereas Satoshi, um, for example, never spent, never moved any of the initial mined coins. So if in fact Satoshi had a million coins and if those are sitting there on the blockchain um, because they haven't been spent, we don't have a signature and we don't have a public key. what we have is an address, and an address is the result of a double hash and is not the result of the ecdsa algorithm, which means that if a quantum computer can crack ecdsa but it can't crack sha-256, then um, satoshi's coins are safe. the only coins that are affected are the ones where those addresses had been reused several times. Long? one of the reasons why um, it's a best practice to only use an address once, the first time a signature appears, on Acabei the blockchain explicar, is when those funds have already moved. They're empty. That address never gets used again. That key never gets used again. So even if the public key can be cracked in the future, it results in a private key that doesn't control any funds um, because you only use it once. Um, ironically, that means that uh, people who don't follow that best practice may have their keys affected by quantum computing long before people who do use that practice and Satoshi, whose one million coins never got moved, and. Lembrando aqui que in da, em 2014. É, aliás, 2015, quando esse vídeo foi, foi feito, a gente tava num ponto ainda muito inicial, ainda se discutia sobre a reutilização de wallets, né? Era ponto já no tipo, no, no mundo underground, lá no, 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 nos fóruns de Bitcoin, já desde, 2000, desde, desde sempre, na verdade, né? Desde sempre, desde 2011 já se discutia sobre o uso, a reutilização, o reaproveitamento das wallets. Né? 2013, isso ganhou força. Os, os aplicativos, a partir de 2014, eu acho, 2014, 2013, 2014. Começaram a usar as exchanges, só começaram a, a criar novos endereços. Eu acho que a partir de 2014, 2015, né? E daí para frente, meio que tornou padrão. Toda wallet Bitcoin, quando você vai fazer um recebimento, ela te dá um novo endereço. Ó, o Edison pediu o link do vídeo. Ela te dá um novo endereço, justamente para você não ter que se preocupar com isso. Você usuário não se preocupa com isso, né? É... Ele passou uma informação aqui, Ela não é a, a mais correta, mas o para gerar um endereço Bitcoin, você passa ele por um, você pega a chave pública você passa por um algoritmo de hash chamado Ripemd, né? Depois você vai pegar um, ele vai te gerar um hash, um outro hash de 160 bits. Esse hash de 160 bits, esse que é o que a gente chama de hash 160, você vai passar num outro algoritmo que é o Base58 para converter ele para o endereço do Bitcoin que a gente conhece hoje. Então você vai pegar a chave, você tem a da chave privada, você vai pegar a chave pública. A chave pública, você vai fazer um hash utilizando o Ripemd, vai virar um hash 160, né? Um hashzinho bem menor. Esse hash 160, você vai passar num outro algoritmo chamado Base58 e converter esse base 58, transformar esse base 58, transforma esse hash 160 no seu endereço, em definitiva. Tá? E é esse o endereço que você usa para receber. Enquanto você está recebendo, beleza. O problema acontece quando você gasta, quando você transfere o Bitcoin. Porque para transferir o Bitcoin, você precisa de fazer uma assinatura. Você precisa abrir sua wallet com a chave privada, assinar a transação e essa assinatura é colocada no blockchain. A assinatura digital, para poder verificar a assinatura digital, você precisa ter a chave pública para fazer isso. Então a sua chave pública fica exposta a partir do momento em que você faz uma transação desta wallet. Por isso que é desejável todas as vezes que você for receber Bitcoin, recebe em quantidades pequenas e ele vem, é, cria uma wallet para cada um. Quando você fizer uma transação maior, ele vai zerando essas wallets pequenas, vai zerando elas e vai tudo embora. E aí você vai ter wallet zeradas. De wallet zerada, se a chave privada for comprometida, tipo dane, se tá zerada a wallet, né? Você não vai usar nunca mais. Porque os aplicativos eles vão gerar novas wallets para você e você não tem que se preocupar. Então, é essa a ideia, tá? Porque isso desde muito cedo no Bitcoin, pelo fato de utilizar curvas elípticas e curvas elípticas, desde muito tempo se fala sobre computação quântica. Por com, como que funciona? A gente tá falando de curva, certo? Curva. Quando a gente fala em curva elíptica, para você montar uma curva, você precisa ter uma, vários pontos. Se você tiver só um ponto, você não monta uma curva, né? Então, os algoritmos que geram curvas são algoritmos que vão poder calcular diversos pontos nessa curva curva e esses todos esses pontos juntos vão formar a curva, né, visivelmente. Então, é, quando você assina, você usa a chave pública e você assina uma mensagem utilizando curvas elípticas, ele vai pegar um pontinho nessa curva. E ele, o, o algoritmo, ele vai falar para você, quando você olhar aquele ponto, se aquele ponto estiver na curva daquele algoritmo, é porque ele é válido. Né? Você tem a curva, aí você tem um ponto fora da curva, naquele ponto não tá dentro daquele algoritmo, né? Porque não é um ponto que forma aquela curva. E o que acontece? Se você utilizar essa chave para assinar a mesma mensagem, assinar transações, muitas vezes também, você começa a, a, a encontrar mais pontos na curva. Isso facilitaria também, a, traria mais velocidade na forma de você descobrir qual a chave privada que gera aquele algoritmo, que gera aquela curva, porque você já descobriu vários pontos da mesma curva. Se são vários pontos da mesma curva, pode ficar mais fácil de você Descobrir qual que é o item gerador daquela curva, no caso, aquela chave privada. Né? Então, esse é um dos pontos também. Não é só a computação quântica, mas o fato de você expor constante, se você reutiliza a mesma wallet, você pode vir a, a expor diversos pontos na mesma curva, fazendo com que a chave privada que é geradora daquela curva possa ser descoberta. Né? É esse, que é o, esse é um dos problemas. Ao, ao não utilizar a mesma wallet várias vezes, não reutilizar o wallet esse problema está eliminado, porque cada novo wallet, uma nova chave privada, só usou uma vez, um único ponto, você não infere a curva, se tiver dois pontos, você, é uma, você encontra uma reta com dois pontos, né não uma curva, você precisa de mais pontos então conforme você vai utilizando, você aumenta a chance, utilizando a mesma wallet a mesma chave pública, você vai aumentando a chance de descobrir a chave privada, porque você vai redesenhando a curva cada vez que você usa, ela vai colocar um ponto lá, e vai falar, ó, todos esses pontos estão na mesma curva, né, é isso. E a computação quântica, ela vai conseguir fazer tantas simulações que de repente, a partir de uma chave pública, se ele souber qual é a chave pública, ele vai chegar na chave privada direto. Tá? E a computação tradicional, muito rápida, a partir de muitos pontos na curva, conseguiria chegar na chave privada também. é então, o fato de você não reutilizar, você já se protege não só da computação quântica, mas de uma computação tradicional muito rápida, muito rápida, né? Você não sabe quantas vezes, tipo, eu posso usar uma vez só, mas tem gente que pode usar um milhão de vezes na mesma hora. 3 milhões de vezes, 50 quadrilhões de vezes a mesma wallet. Pô, cara, pode ser que esse cara tenha juntado pontos suficiente para você olhar a curva e conseguir descobrir qual que é a chave privada que gerou aquela curva. Você tem todos os pontos da curva, né? É, então, uh, não reutilizar é uma boa prática que antigamente as pessoas tinham que pensar nisso, e hoje toda wallet Bitcoin já tem isso implementado é, nativamente. Você nem se preocupa. Você. Ah, depósito de Bitcoin, você aperta o botão depósito aparece uma wallet nova, tá? falou: mas se você tiver usando uma wallet HD com um novo endereço derivado por vez, você não faz o doc dos demais endereços? Não faz. Não faz. Não faz porque você precisaria descobrir a chave privada da wallet geradora. E essa wallet geradora das outras, ela normalmente nem recebe endereço. Ela nem recebe endereço. É, aliás, ela tem um endereço, mas ela nem recebe é, valor. Só a partir das derivações dela e cada derivação tem a própria chave privada. Então você fica meio que sussa em relação a isso. Não tem, porque não tem relação nenhuma entre as wallets que estão sendo criadas. Não existe relação entre elas, a não ser a primeira wallet que é a wallet master. Mas se pegou a chave privada da wallet master, se descobre todo o resto, né? Você usou o algoritmo e ele deriva todas as outras. Dilson falou olha, no momento que enviar a transferência para quem era sempre um novo endereço, o ideal é mover todos os fundos para uma que nunca enviou. Idealmente, idealmente. Mas se sobrar, o fato de você fazer sempre um recebimento de valores menores talvez né em várias wallets quando você fizer a transferência ele vai pegar a somatória das wallets que você tem vai abrir todas elas cada uma com a sua própria chave privada montar a transação e mandar então o residual caso fique comprometido o residual seja pequeno não do total né e aí são várias wallets diferentes para quebrar né dá muito muitíssimo trabalho muito. Então, como eu falei quebrar uma é, quebrar uma chave privada a partir de uma chave pública já é difícil pegar um hash para chegar na chave pública o hash é sempre o ano way Tá? Para chegar na chave pública, para ir da chave pública chegar na chave privada é virtualmente impossível. É, é impraticável, é impraticável. Ah, se a gente está décadas de distância para quebrar a criptografia assimétrica de curvas elípticas, para quebrar o hash, a gente está mais longe ainda. É pior ainda. Está muito mais longe. Para quebrar um hash, para chegar na chave pública, para ir quebrar a chave pública e chegar na chave privada, meu amigo, tem putz Therefore, never had signatures attached to them. Um, quantum computing doesn't necessarily mean immediately that all coins are vulnerable um, it's only the case uh, for those where perhaps a digital signature is visible on the blockchain now if sha is vulnerable but ecdsa isn't vulnerable then you can take the address and reverse it to a public key perhaps that would require very big vulnerability in sha that's not simply finding a collision that's reversing a hash algorithm which is a whole different class of problem. Um, and in that case, uh, you would still have to figure out from the public key that you have as a result what the private key is. So you'd have to break both SHA-256 and ECDSA to move funds that have uh, never been from an address that has never been reused or spent. So it's not as simple. But uh, the bottom line is that if quantum computing becomes a problem, yes, we will need to move funds to new type of address uh, that uses a digital signature algorithm or Uh, something like that that is quantum secure. Not a problem for the foreseeable future, of course. Não, é o um problema não é o um problema. Of course, né? Tá, aliás, tá tranquilo. Tá bem tranquilo, tá em relação a isso. Legal esse vídeo, né? Eu gosto desse vídeo do Antônopolis. Aliás, eu não tinha visto, né? Eu gosto dos dos vídeos do Antônopolis. Então você generalista. Eu gosto do Antônopolis. Eu sou fã do Antônopolis, né? Difícil achar quem não é.